altinha. Então, pessoal, tal foi o vosso fim de ano? O meu foi fixe. Muita fixe. Ora bem, amanhã é dia de voltar ao trabalho. Amanhã é segunda-feira, hoje é domingo. Hoje é dia de não fazer nada. E como é dia de não fazer nada, eu vou buscar o almoço. Ver se hoje ninguém diz que eu dei a volta à ilha para ir buscar o almoço, não é?
esperarei, senhora. Mas esperarei, espero. Ora bem. Acho que menino engraçado. Devagarinho, com juízo. Olha, as desertas hoje estão com algumas nuvens por cima. Oh. Parece que alguém sofreu uma avaria. Não, hoje não estou com muita paciência para falar. Ora bem, passei no continente e já trouxe o almoço. Olha os cãezinhos. Olha, aquela senhora, posso estar enganada, mas dá-me a impressão que era a Corina Backmeyer. Proprietária da empresa Loco Loco. Olha, uma empresa porreira para quando cá vierem à Madeira a contactarem e terem algumas atividades assim mais radicais. Oh yeah! Tchong, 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 tchong. Um bom ano de 2016 e opa, divirtam-se, lutem pelos vossos projetos, dediquem-se. Oh Duarte, mas tu não tens andado a fazer vídeos? Não, pessoal, eu não tenho andado a fazer vídeos. Eu sempre disse que os vídeos eu faço quando ando de moto. Falar nisso, quarta-feira há passeio, portanto deve de aparecer aí um vídeo. Mas eu sempre disse que fazia os vídeos quando ando de moto. Eu não ando de moto para fazer vídeos. Por isso, grande abraço, pessoal. Fui!